Oi gente, tudo bem? No vídeo de hoje estou aqui para gravar um vídeo de novo do Dondoi, porque a Alexandra Maniguel, 123, ela falou: o amigo do Dondoi me pediu mudar, o nome dele é 1x1x, e assim por diante. Só que, pera aí, ela tá falando dessa pessoa aqui, 1x, 1x, 1x. Gente, eu já volto aqui. Eu vou ver aqui se eu acho alguém com esse nome. Gente, apareceu bastante gente. Não achei o verdadeiro. Eu vou ver aqui se é a minha amiga, a Alexandra. Aceitou, eu já volto. Gente, eu acho... Ah, ela aceitou. Ela aceitou. Será que ela aceitou? Ela aceitou. Vai hackear. Meu Deus, aceitou. Vai te hackear. Só que eu acho que não é esse. É ele. É ele, gente. Pelo amor de Deus. O que eu faço? Será que eu vou conseguir? Coisa ele. Regus. Minha hacker. É ele. Meu Deus. Os amigos dele é amigo do John Doe. Ele é hacker. O do John Doe. Amigo do John Doe. Acho que ele é amigo do John Doe. Deixa eu ver. Bom, eu não vi o John Doe, mas... Não vi o John Doe. Deve ser porque eu tô passando um vídeo assim muito rápido, mas tudo bem. Olha, eu não sei, eu tô surpreendida nesse vídeo, mas da teoria que eu fiz lá, que o John Doe e a Jan são a mesma pessoa. Só que nesse vídeo eu tô meio bugada, né? Porque John Doe não deve estar online. John Doe deve estar dormindo, certeza. Ou não. Porque John Doe e a Jan são a mesma pessoa. John Doe e Jan são a mesma pessoa. Ó. Então eu fiz line. Deixa eu ver. Eu fiz line também. Deixa eu ver. Parece que ele não tá mais online. Ou foi banido. Vamos ver os amigos do John Doe. Bom, eu posso avisar já minha amiga que o John Doe não é amigo desse menino. Então ela pode ficar mais aliviada. Deixa eu ver. Mudou os status. Eu sou de... Tá. Vou ver os amigos. Se eu não me engano, esses dois foram banidos. Deixa eu ver. Esse também foi banido. Bom, não é amigo do John Doe. Ele sempre tá online jogando Estúdio Content Delete. Olha só, tanto de pessoa que tá aqui, ó. Tanto de pessoa. Tem os BRs. Tem quem não é do Brasil. Tem todo mundo aqui. Deixa
Deixa eu ver, essa aqui parece que não tem nada, tem 408. 408. Eu já tô mais aliviada, né? Porque o jogando parece que não é amigo dessa pessoa. Tô bem aliviada. Pelo jeito ela já deletou, assim como eu pedi. Mas muito obrigada por assistir o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like e tchau.